Bem-vindos a mais um CritQuest Brasil, o seu canal de cultura RPGística. Batalhas! Algumas são longas, algumas são curtas, algumas são emocionantes e acontece muita coisa ao mesmo tempo, e algumas são lentas, levam pra sempre e ficam um pouco entediantes. O fato é que uma batalha bem construída e com os toquezinhos certos de épico pode dar assunto para o seu grupo por muito tempo e proporcionar histórias maravilhosas. Então vem com a gente que a gente vai dar algumas diquinhas sobre como botar um temperinho na trocação intensa na sua mesa. E antes da gente começar, vale um lembrete. O foco desse vídeo são aquelas batalhas que envolvem mais gente, ou que são mais importantes para uma aventura e, portanto, merecem se tornar mais épicas. Não quer dizer que não vai ter alguns toquezinhos para as batalhas comuns, mas eu recomendo que você dê uma olhadinha no vídeo que vai aparecer no card aqui em cima, que fala sobre a troca do holofote narrativo e é uma ferramenta que pode ajudar bastante a dinamizar suas batalhas. Batalhas são mais um jeito de resolver conflitos na sua mesa, tá? E nem de longe são o único, ou necessariamente o melhor, ou aquele jeito que você vai usar para todos os momentos e para todos os conflitos. Até porque tudo que é demais fica meio enjoativo, pode começar a virar um problema com o passar do tempo e tudo mais. Pode ser que você tenha um grupo mais orientado para a ação, ou pode ser que você tenha conseguido criar um vilão danadinho o bastante pro seu grupo querer se vingar dele com as próprias mãos. Nesses momentos, a boa e velha batalha épica pode ser maravilhosa para sua mesa. E aí, existem alguns elementos que fazem batalhas ficarem melhores ou serem mais do que dois bandos de bonequinho trombando um com o outro até algum dos lados ficar sem pontos de vida. E a gente vai usar como exemplo uma das batalhas mais épicas, mais emocionantes, mais intensas e desesperadoras que já foi gravada, que tá lá no fim do segundo filme da trilogia do Peter Jackson, do Senhor dos Anéis, né? É a Batalha de Helm's Deep. Pra quem nunca viu e não tá afim de ver Senhor dos Anéis, corre lá, tá lá pelas 2 horinhas de filme, na verdade 2h10, começa o quebra-pau, tá? Então já dei a minutagem pra você, tem na Amazon Prime, eu acho que tem na Netflix, e com certeza tem outros meios que com certeza a gente nunca usou. Agora que você já viu essa batalha, ou já refrescou a memória, a gente pode começar a falar das coisas interessantes que ela tem para ensinar pra gente em nossas mesas. Ambos os lados têm objetivos muito claros, que nem sempre são só aniquilar o lado rival. Então, o lado da humanidade, nesse caso, tem uma condição de vitória muito clara, que é sobreviver até a alvorada, pelo menos se você acreditar que o Gandalf vai vir salvar o dia, porque foi isso que ele falou pros Truta lá um tempinho atrás no filme. Enquanto isso, o lado inimigo, que são os Uruk-hai de Saruman, né? Uruk-hai, que a gente vai chamar de Orc, porque eu sei que é Orc, vocês sabem que é Orc, o Peter Jackson sabe que é Orc. O Saruman sabe que no fundo é só um Orc que usou esteroides, né? Usou bomba. Orc que assistiu muito Fábrica de Monstro. Porra! Cheguei e tô bolado hoje com vocês! Tô puto! Se você ficar incomodado com isso e achar que a gente liga... E aí, esses orc bombado tem o objetivo mesmo de aniquilar a humanidade, porque o Saruman é um mago louco, mas a gente vai falar de alguns elementos dessa batalha que tornam esse mago realmente louco, e mais do que só a gente falar sobre, ou você como mestre, tentar falar isso pros seus jogadores. Uma batalha épica não pode ser uma linha reta. Ela não pode ser uma linha reta plana, ela não pode ser uma linha reta ascendente e ela também não pode ser uma linha reta descendente. Para uma batalha ser emocionante, para uma batalha engajar os jogadores, para uma batalha de fato ser épica do ponto de vista dos personagens e da história que você está criando, ela precisa ter altos e baixos. Ah!
mais do que só um sucesso ou uma falha, esses pontos altos e baixos, que a gente vai chamar de momentos narrativos ou de batidas narrativas, são conjuntos de ações que comunicam uma mudança na dinâmica de poder da cena, na dinâmica do combate, na dinâmica entre os dois lados rivais. Essa dinâmica torna as coisas mais interessantes, porque você vai começar a se questionar de, opa, será que vai dar certo? Você tira aquela segurança total dos jogadores, aquela sensação de que é só rolar dado e chegar no fim da batalha, de que é só acabar com o HP do vilão, que você vai resolver tudo e vai estar tudo certo e tudo lindo e tudo maravilhoso. Esse dinamismo vai deixar a sua batalha mais interessante porque ele deixa a batalha menos previsível. É que nem quando você assiste um bom desenho, um bom filme. Se você já sabe, se já fica muito previsível como o filme vai acabar, você ainda pode dar algumas risadas, mas você provavelmente não vai ter o mesmo prazer de quando você assiste um filme que quebra todas as suas expectativas. Parasita, cuzão! Por exemplo, um pouquinho depois do começo da batalha, a gente tem algumas trocas muito interessantes entre os personagens e a gente vai falar delas daqui a pouquinho, mas a gente acompanha uma cobertura panorâmica da muralha, e essa cobertura panorâmica é interessante porque ela mostra pra gente qual que é a lógica, mais ou menos, do espaço que está sendo defendido. Então já fica aí a primeira lição: localize os seus jogadores. A gente vê os muros sendo assaltados pelas hordas de orcs. E aí, como a gente já tem alguma noção de onde é a muralha, onde é o portão, a gente fica curioso quando a câmera mostra pra gente uma formação de escudos subindo ameaçadoramente pela rampa que leva aos portões da fortaleza. E aí a gente vê o Theoden, que é o líder dos humanos nessa batalha, provavelmente seria na sua mesa um tipo de NPC importante, subestimando os inimigos e meio que mandando um "tá fácil, moleque". E aí, como a gente sabe que essas são famosas palavras antes da desgraça acontecer, a gente acompanha enquanto dois orcs arrastam uma bomba super ameaçadora e cheia de espinhos pra dentro das muralhas, no que parece ser um ponto fraco, né? Que ali é a saidinha do esgoto. Aí a gente vê um desses orcs maluco, cheio de droga na ideia, correndo com a tochona acesa, enquanto os nossos protagonistas tentam derrubar ele, não conseguem, e ele consegue explodir a muralha e gerar uma brecha para o exército dele mudar o poder da batalha. Então, a gente acabou de sair de um momento muito positivo e mergulhou num momento muito negativo. E aí, esse é o momento em que o cineasta comunica pra gente visualmente a loucura do Mago Saruman. Porque as táticas que ele usa com o exército dele são táticas suicidas. A gente vê, conforme o muro explode, que caem mais pedaços do muro no próprio exército dele do que nos exércitos inimigos. Então, isso vai construindo uma narrativa para além da gente só falar que o cara é perigoso, o cara não tem limites, o cara não tem escrúpulos. Aí, depois desse momento negativo, e que parece que tá tudo acabado e que o lado dos protagonistas perdeu completamente a batalha, a gente vê o anão Gimli saltando no meio de um bando de orcs porque ele viu o companheiro humano dele jogado no chão. E aí esse ato é imediatamente retribuído quando Aragorn, não só comandando uma saraivada de flechas contra os orcs que estão cercando o companheiro dele, mas comandando uma bela de uma investida dos elfos no corpo a corpo contra esses caras. E aí o Legolas já faz uma parada ainda mais épica e eleva ainda mais o tom dessa cena, fazendo aquela cena de surf no escudo, em que ele vai abatendo orcs enquanto ele desce, mata na saída, mata na chegada. Nem todo momento narrativo precisa ser só coisa boa, e nem todo momento negativo precisa ser só coisa ruim. E você também não precisa fazer a coisa certinho, tipo, opa, subiu, agora desce. A própria cena que a gente acabou de descrever é uma sucessão de várias desgraças seguida de um belo momentinho de descanso ali. Fofo!
E aí a gente ainda tem a escalação dessa cena, quando rola aquele alívio cômico dos caras pulando na ponte. É foda, eu amo esse filme, eu amo essa cena, eu amo vocês. E faz sentido esse equilíbrio narrativo da cena, porque a gente viu muito bem a construção da muralha e dos portões. Então, quando eles estão resolvendo os problemas no portão e fazem aquela puta cena épica, aparecem ganchos grudados na ponte, escadas maiores e mais infestadas de orc nas muralhas, obrigando os personagens a correrem de um lado para o outro. E esse cobre daqui, descobre de lá, também é aplicável numa escala mais micro, né? A gente está falando de uma fortaleza, de dois exércitos se opondo, mas é perfeitamente possível você fazer isso em relação ao grupo de protagonistas, né? Enquanto o guerreiro foi lá pra frente e tá sentando-lhe a machadada contra o grande chefe, o grande vilão da sua campanha, pode ser que os capangas dele tenham dado a volta e colocado uma espada no pescoço do mago do grupo que ficou desprotegido lá atrás. Sucesso de um lado, probleminha do outro. Então a gente viu esses momentos que são, na minha opinião, os exemplos mais marcantes de pontos altos e baixos dentro dessa batalha. Embora ela seja muito bem equilibrada, e se você assistir ela, você consegue ir tomando notas dos momentos que são positivos, em que o fluxo da batalha está indo ao encontro do interesse dos protagonistas, e os momentos que são absolutamente negativos, e que parece que vai dar merda, vai dar... Meu Deus, o humor referencial está um inferno na minha cabeça hoje. Me cura, Eustáquio. Chega de jogar na minha cara. Logo nas primeiras cenas da batalha, fica muito clara pra gente a ameaça que esse exército de orcs é. E não só porque a gente olha para o campo e parece que não tem fim, e parece que é tudo lança. Não só porque a gente vê os gritos dos orcs e ouve os urros deles, vê a respiração deles condensando embaixo de chuva. Meu Deus, que cena foda. As suas miniaturas, os seus desenhos ou as suas descrições nem sempre vão comunicar todo o horror possível para a cena. Mas tem uma coisa que é absolutamente eficaz nesse comecinho. A gente enxerga não só os protagonistas, não só os soldados que também estão com medo, e a gente consegue ver eles tremendo na muralha, a gente consegue ver as caras de ansiedade, todo o tom que leva até a batalha é um tom de desespero. Mas na hora que o exército inimigo começa a marchar, a gente vê as crianças, as mulheres, os idosos que estão escondidos nas criptas abaixo da fortaleza e que só ouvem o exército marchando e fazendo a terra tremer. As crianças choram, as mães abraçam as crianças desesperadas. E aí, isso passa uma visão que as pessoas normais, que provavelmente nós ou as pessoas que a gente chama no mundo real, teriam se tivessem nessa cena. E isso é muito mais eficaz em comunicar uma ameaça do que você só mostrar os orcs urrando lá na muralha fora. Porque inimigos ferozes, inimigos terríveis, são o pão com manteiga que o grupo vem enfrentando desde o começo da sua campanha. É um recurso muito comum pra gente, né? A gente vai descrever o inimigo e fala, puta, eu preciso deixar esse cara mais foda do que o outro. Eu vou fazer ele maior, eu vou fazer ele gritando mais alto, eu vou fazer ele com características que são visualmente mais ameaçadoras, mas dificilmente a gente pensa nas sensações que essas criaturas causam, ou que essas situações causam, nas pessoas comuns. E aí esse contraste entre os protagonistas valentes, entre os protagonistas valorosos e as pessoas comuns se borrando é o que traz pra gente a tensão da cena. Outro elemento que a gente pode notar muito presente e que talvez valha a pena de separar pra fazer um videozinho só sobre isso é a rivalidade como um alívio cômico na cena. E aí quantas vezes nas suas mesas alguém do grupo não mirou no Gimli Legolas e acertou no Paladino Escrotão e Ladino Cleptomaníaco? Por que a rivalidade deles funciona? Porque ela não existe sozinha.
ela não é a única coisa que tá acontecendo entre esses personagens e ela não entra no caminho do grupo, ela não entra no caminho da história. Ela só existe porque também existe uma camaradagem, ainda que esses dois personagens se recusem a reconhecer. E isso já começa a aparecer em alguns momentos da jornada, aparece lá no começo da batalha, mas fica muito claro nesse trecho que a gente citou, porque não existe nenhuma hesitação por parte desses personagens em saltar no meio do perigo, às vezes até literalmente, para tentar ajudar o companheiro de outra raça. Esse grupo sabe que cada parte dele é importante e que, independente de como eles começaram, eles vão acabar com algum tipo de amizade. E isso é o que faz a dinâmica entre esses personagens funcionar. Se a gente só visse o Gimli e o Legolas se odiando o jogo inteiro, a gente ia achar eles um... Né? Porque o que faz a coisa ser charmosa, o que atrai a gente para esses personagens, é que eles têm falhas, mas também tem um lado humano, também tem um lado de fellowship ou companheirismos. E aí também rola, como alívio cômico, uma coisa que é muito visada em algumas mesas, principalmente se a mesa for zoeira, que é a machadada no saco que o Gimli lá dá num orc que sobe na muralha lá no começo. Ela só funciona porque não foi a primeira coisa que a gente viu esse personagem fazer, ou porque não foi a primeira ideia que o personagem teve. Outra coisa que a gente pode trazer para as nossas mesas é oferecer oportunidades de brilhar para esses personagens. Além de todas essas que a gente já viu e já falou, tem uma que é muito mais sutil lá no começo, na hora que os arqueiros vão dar a primeira saraivada de flechas de cima das muralhas. Mesmo sendo uma cena negativa em que a gente está sendo exposto à piora da ameaça orc e tudo mais, o Legolas chega nos arqueiros que estão em cima das muralhas e fala: atira no pescoço e embaixo do braço, porque lá eles são vulneráveis. E a gente vê essa dica que ele dá sendo efetiva em combate. A gente vê vários orcs caindo por isso. Então não resolve a batalha sozinho e tá tudo bem. Mas é um aceno legal para o jogador que provavelmente fez um teste de percepção para analisar o exército, a disposição dessas armaduras e coisa do tipo. E aí, para combinar com o final do vídeo, a gente pensa sobre como fazer o final desse combate. No fim da Batalha de Helm's Deep, a gente vê os exércitos de Rohan, os cavaleiros guiados por Gandalf, descendo na alvorada e passando sarrafo em geral, né? Voa a cabeça de orcs, caralho. E aí, mesmo os orcs tentando montar uma última defesa desesperada ali, eles são aniquilados e quem sobrevive corre para as florestas, só para, surpresa, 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 serem trucidados pelos entes, né? E a gente infere isso porque as árvores começam a chacoalhar que nem umas doidas, assim, e a gente ouve os gritinhos vindo de dentro da floresta. Nesse caso, mesmo não sendo a batalha que encerra a trilogia de filmes ou que resolve todo o conflito da história, a gente pode chamar isso de uma vitória total, porque não existe mais ameaça sobre aquela estrutura da humanidade, né, dos defensores do bem, do lado dos protagonistas, seja lá como você quiser chamar, e o exército orc acabou sendo aniquilado. Os seres humanos aí, os elfos, enfim, as raças aliadas, já tinham ganhado a batalha porque eles cumpriram aquele objetivo que a gente falou lá no começo. Eles sobreviveram até a alvorada e foram salvos pelos exércitos que o Gandalf liderou em batalha. Mas poderia ter realmente fugido gente. Poderia ter sido uma vitória parcial à medida que os humanos não conseguem manter essa fortaleza, mas fogem com vida e conseguem se reorganizar para lutar um outro dia. Talvez isso virasse até uma segunda batalha em que os protagonistas se encontram do outro lado da história, ao invés de tentar defender uma fortaleza de um exército muito maior. Talvez eles tenham que passar pelos acampamentos dos orcs
e invadir essa fortaleza que foi enfraquecida pelos ataques da noite anterior, né? Enfim, nem toda vitória precisa ser total, nem toda derrota precisa ser total, e às vezes um pontinho no meio pode deixar a coisa épica naquele sentido de que ela oferece mais recursos para os seus jogadores contarem uma história bem maneira. Mas não use uma vitória parcial só para fazer a aventura durar mais tempo ou para fazer parecer que a campanha é mais épica do que ela é. Em alguns momentos, vale a pena você só deixar os jogadores aproveitarem as vitórias. Ah, puxa, era um super vilão que eu tinha planejado, não era para ele morrer agora, puxa, deu maior trabalho. Aconteceu, sabe, dados foram rolados, talvez da próxima vez você pudesse evitar que esse combate acontecesse, fazer o cara fugir pelo fundo ou tudo mais. Mas se a batalha foi épica, se você sentiu que seus jogadores aproveitaram aquilo, deixa a vitória rolar. Vai ser bom pra eles. É bom pra eles enquanto grupo. Porque até eles chegarem na derrota desse vilão, eles tiveram muitos progressos, muitas oportunidades de brilhar e muita coisa foda aconteceu. Então é isso. Foi um prazer falar de Senhor dos Anéis, porque eu acho que muita gente entrou no RPG por causa daquela série de filmes. Eu ainda tenho muito carinho pela trilogia original, Senhor dos Anéis. E eu acho que vale a pena vocês começarem a analisar esses momentos narrativos, essas batidas nos filmes que vocês assistem. Provavelmente vocês vão perceber que aqueles filmes que envolvem mais você têm um balanço legal entre altos e baixos. E eu tenho certeza que na hora que você conseguir implementar isso na sua narrativa, a sua mesa vai se divertir muito mais e as histórias que vocês contam vão ficar muito mais ricas. Não esquece de se inscrever, de comentar, de tocar o sininho para não perder as novas atualizações. Toda semana a gente vai soltar alguma coisinha e vamos começar a fazer algumas lives no canal, tá? Conversando com gente muito bacana e muito querida sobre assuntos maneiros. Sigam o nosso Instagram, @CritQuestBrasil. Pra ver atualizações, ver histórias da gente no dia a dia, a gente abrindo jogos novos que a gente compra, a gente falando de jogos que a gente jogou, o nosso cachorro, que é um pitbullzão marrom e lindo e fofo e carinhoso e um boca rosa sem vergonha do caralho. E é isso. Bons jogos e até a próxima.